Fiona! You are behind schedule! The final coolest tower must be operational in time for my investor showcase. Failure to meet your quotas means one thing. Repossession. If you aren't willing to work for your rig... Galera, vou encerrar esse live aqui pra vocês. Trago mais e aprendi amanhã aí com vocês aí do Warframe. Que vocês estão, deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações. E pena mais os comentários não. E vocês que deixa o like, eu vou ficar sorteando pra vocês aí o nosso qualquer outro sortear pra vocês, tá bom? Então deixa o like, compartilha, se inscreve no canal, ative o sininho de notificações.